Obrigada, vovó Colatan, membro da Aliança OneVault. Pedimos que permaneçam sentados até que o avião pare completamente e o sinal de afivelar os cintos se apague. Lembrem-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores. As bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Ao sair do avião, certifique-se de levar todos os pertences de mão. A partir deste momento, você pode utilizar seus equipamentos eletrônicos normalmente. Aproveite este voo para acumular.